Pô, que saudade que eu tava do feijãozinho, do arroz da minha mãe, ó. Franguinho. E é isso aí, galera. Vejo de novo, tô iniciando. Tô indo pra faculdade logo menos. Eu ainda tô na fase de transição de dieta. Não sei ainda se eu vou competir, o que eu vou fazer da vida, como é que eu vou manter o shape. Situação é que eu fiquei uma semana nos Estados Unidos, não comi nenhuma vez coisas boas assim. Foi mais pra tirar peso que eu tava na minha cabeça, literalmente, cada um tem um fardo, né? E literalmente essa preparação em 50 dias aí acabou corroendo um pouquinho minha mente. Eu tirei essas férias aí, entre aspas. Então hoje volto pra rotina, hoje volto pra comida boa, arroz, frango, já comi salada, então amanhã já começa já peneirando já, né? A dieta pra cada vez mais afinando e a gente chegar numa data e começar outra preparação. Mas para isso eu preciso botar em ordem minha faculdade, minha empresa de roupa que tá um caos, minha vida, minha rotina, minha mãe, minha família, meu cachorro, meu carro, tudo. Corolla tá arrumando. Eu tô abrindo uma empresa, conta empresa, tem que correr atrás. Então é isso, velho. Tem Toguro, tem like. Fideliza aí, felas. Valeu, bora comer. Tô com fome, já já tem faculdade. Inexplicável, insisto nessa busca. E por onde eu passo, todo mundo se assusta. Na vida cansativa, trabalho, estudo e treino, secando até a lágrima, trincando por inteiro. Um dia eu sou alguém, que seja alguém maior. Comprimido dos deuses, meu shape estilo Thor. Desejo é para o mundo quando eu aparecer. Ninguém consegue explicar, ninguém consegue entender. Compensando a feiura com mega shape sinistro. Orgulho é olhar no espelho, pode crer, foi sacrifício. Love story, a balada, cheguei com minha regata na balada. Tá, galera, tô voltando pra casa. Acabei nem treinando hoje. Eu vim direto, né? Eu vim do voo, é terça, cheguei hoje é terça. Nem dormi, já vim direto pra facu, né? Dei uma descansada de ter uns vídeos. Vocês estão vendo subindo aí vídeo pra caramba. Tô editando, velho, trabalhando, tô fazendo acontecer. E olha como nós tá o golzinho. O Corolla tá arrumando. Essa é minha diversão, velho. Tô muito feliz. Acabei ligando a câmera aqui só pra falar, mano. Tô bem sentindo muito realizado, velho. Golzinho, golzinho, caralho. Galera, mano, bom dia. Queria comunicar pra vocês que eu sou um viciado e eu preciso de tratamento, velho. Eu descobri que o doce é mais viciante que a cocaína, velho. Tô vendo no Google, você vê aí. Então a missão agora vai ser voltar pra dieta sem comer doce, velho. Vamos voltar, limpar, voltar pros cardios. E vamos tentar manter aquele shape físico seco em pelo menos um mês aí, 2 meses. Que é difícil. Vou ver quantos quilos eu tô pesando, mano. Acho que eu tô bochechudo, tô lento, tô me sentindo, mano, um obeso, velho. Isso aqui não é nada de ruim, tá ligado, galera? Eu perdi o shape, blá blá blá. Cara, não vou competir tão cedo assim agora, não sei, agosto, não sei, final do ano. Vou competir final do ano, tem tempo, são 3 meses de preparação. Mas tem, antes desses 3 meses, tem a limpar essa porra, né, velho? Então. Já comecei já o dia com a dieta, não a dieta de competição, uma dieta nem saudável, né? A dieta com a proteína alta. Utilizei 5 claras, 2 ovos inteiros e a crepioca da proteína pura, né, velho? Então, e um pouquinho de leite também. Essa foi minha primeira refeição. A segunda refeição, eu tava querendo colocar uma fruta, talvez uma banana. Eu queria um abacaxi. Abacaxi é legal. Ele, a caloria dele é bem baixa, mas não muito, né? Não 1 quilo de abacaxi, pelo menos umas 100 graminhas ali, 150. E as outras refeições, proteína, carboidrato, limpo, né? Salada. Então é isso, primeira refeição, ovos. Hoje eu tenho um evento, proteína pura. Então bora comer que eu tô atrasado. A parada que me atrapalhou também foi a ingestão de água, viu, Felas? Durante o projeto eu não ingeria muita água. Até eu tentava, né? Mas eu não fazia muito esforço. Agora, naturalmente, vou ter que beber pelo menos dois desses, véio. Pelo menos por dia. 2 galão. A galera do canal pergunta, né? Pô, você só usa galão em litro, pá? Eu não costumo, o povo paulista, né? Pelo menos aqui em casa, né? A gente nunca acostumou beber de água da torneira. Eu bebi quando era criança, né? Mas depois eu comecei a trabalhar nessa empresa da Danone e tinha água à vontade lá, né? Tipo assim, eu fazia entrega e tal e eu comprava num preço menor, até sobrava, tal, bonificação. Eu acabei acostumando a usar água Bonafonte, velho.
É uma questão de costume, não usa porque é melhor, porque blá blá blá, não. Questão de costume, mas o povo paulista ou usa a água do filtro, né? É aqueles galão, ó, já estão levando minhas marmitas aqui. Tô fazendo 100 de arroz e 150 de carne. Já coloquei duas aqui na marmita. Opa! Cai aqui preju, velho. Coloquei aqui na marmita. Aqui eu coloquei uma marmita congelada de salada. Agora é a lei da verdade. Quantos quilos? Pum! 91 quilos. Tá bom ainda, pai. Tá bom. Tá bom. Olha o rebote vindo. Os caras falaram que ia pra 100 quilos. 6 quilos já em uma semana, 1 quilo por dia. Não pode deixar subir mais, né? Trabalhar pra não subir. Bem-vindo ao trânsito caótico de São Paulo, velho. Os policiais não enquadram os motoqueiros ali. Mas bem-vindo, welcome to the... How can I say trans traffic? Em São Paulo. São Paulo. O mais foda é o carro parar de funcionar no meio do trânsito, né, velho? Aí é foda. No meio do trânsito o bagulho para de funcionar, velho. Ninguém tem, todo mundo buzinando, pato fudido, caralho. Eu ia pro... Vou pro evento aqui agora, né? Esperando dar uma esfriada aí pra ver se é isso, velho. É muito calor, mano. Trânsito infernal. Ele tava com esse BO esses dias, mano. Eu ligava, não pegava. Mas aí eu acho que ele ficou no calor, né? Dá um tempinho aqui, já vou tentar ligar de novo. Tá quente pra caralho também ele, velho. Rapaziada, o carro quebrou. Tem uns caras aí pra ajudar nós aí, ó. Só vai, mano, aí, ó. Pô, os caras iam botar a mina pra empurrar, pai. Esses caras... Os caras querem botar a mina pra empurrar. Como é que nós fazemos? Vai ficar aqui dentro mesmo? Dá pra empurrar aí? Vamos, pô. Morou, então. A gente vai tentar estacionar o carro ali e vamos ver no que dá. Aí, a galera me ajudou a empurrar até o estacionamento. Vamos ver se ele pega depois, né? A gente deu um tranco ali. Aí, ele funcionou. Agora vamos ver se ele funciona depois, né, velho? Pô, fico feliz pra caralho. A galera tá junto comigo aí, reconhecendo na rua. Juro pra você, parei ali o carro, deu umas 10 pessoas ali, reconhecendo uma mulher. É isso aí, tô indo pra Feira Aspas agora. Apas. É isso aí, galera, feliz pra caralho, deu certo. É nóis, vamos lá pra feira ver como é que tá. Pega a visão, mano, parece que esse cara tá vendendo linguiça aqui ou geladeira? Qual que é a ideia? Acho que é geladeira, né? Glôndula. Lá pertinho, lá. Feira legal pra conhecer, velho. Pega a visão das carnes. É glôndulas, velho. Líder em tecnologia, inovação e design. Ah. Será que dá pra comer essa pizza? Tô perdido, velho. Na onde eu vou, eu vejo comida, velho. Caralho, velho. Só vejo comida, comida, comida. Comida e mais comida e mais comida e mais comida. Batata ondulada, será que tem pra comer também? Só vejo comida, só vejo comida. Do Neto Alimentos, da Proteína Pura. Pô, fazendo comida, mas comida boa, né? Que isso aí, pai? Omelete? Omelete. Omelete com o quê? Omelete de abobrinha com queijo. Caraca, viado. Vou comer um aí, tem queijo. Isso aqui é abobrinha, é? Abobrinha. Caraca. Ovo integral da Neto Alimentos aí, ó. Ei, mulher, tá bem? Oi, tô vendo aqui as comidas. Aqui no stand da Proteína Pura, fellas, esse é um setor diferente deles, ó. Aqui é uma parada onde é venda pra mercado, ó, que legal. Já vem o ovo integral inteiro, eu queria saber como é que funciona isso aqui, velho. Gema. Ah, aqui é só gema, viado. Fazer bolo, essas paradas. E aqui é o ovo cozido, mano. Vou chamar alguém pra explicar essa parada pra nós aqui. Isso aí, galera, agora isso aqui é ao vivo pra gente no stand da Proteína Pura Neto Alimentos. Vamos fazer um omelete. O que é isso aí? É abobrinha? É abobrinha. É bom isso aí, pai? Minha mãe faz eu comer, mas eu não sei como é que faz, não. Meteu um... Isso aqui é... Orégano. Ervas finas. Beleza. Qual que é... Isso aqui é um ovo inteiro? Como que é? Isso é ovo integral. É isso... Porra, como é que faz pra isso chegar pra até mim isso aqui? Vou pedir pra Proteína Pura mandar, pai. Deixa eu pegar mais um pouquinho. Porra, ovo inteiro, velho. Integral. Vamos ver se é bom. Posso comer queijo também, viu? Agora eu tô sem dieta, então queijo. Vou colocar um queijo. Capricha nisso aí, nesse cebolinha também, ó. É. Comer tudo. Tem degustação aqui também da Proteína Pura. Isso aqui é...
É o de chocolate ou cappuccino? Tô na dúvida. Qual que é o chocolate, qual que é o cappuccino aqui, pai? Sabe qual que é o chocolate, qual que é o cappuccino? Essa é só chocolate. Essa é só chocolate? Essa aqui é chocolate com menta, a outra é... Chocolate com menta? Abacaxi cortelã. Tá escrito, eu sou burro pra caralho. E limonada suíça. Vou experimentar o chocolate normal, pai. Tem pasta de proteína também. A proteína pura hiperpasta com albumina. Proteína hiperpasta com albumina, granulado. Chocolate granulado, pasta de amendoim granulado sem açúcar. Mano, o bagulho tá com... Mano, agora o crepioca, o bagulho é zica. Porra, esse aqui, viado. Não, então a parte líquida, a gente não tem ninguém lá. Ô Wilson, esse aqui já tá produzindo já? Não, ainda não. Esse é bom pra levar pra escola. Levar pro meu filho aqui, ó. Quando eu tiver um filho, eu levar na marmita dele, ó. Comentando um biscoitinho com proto com pasta de amendoim, ó. Galera, tá gostando? Tá tímida? Fica tímida não, pô. E aí, mulherada, tá gostando aí, pessoal? Tá provando? Qual que o pessoal mais gosta? Chocolate. Esse é o de chocolate? É. Yeah. Esse é o de chocolate, pai. Bem, ó. Gostou ou não? Porra. Essa delícia daí. Comendo tudo, essa, pai. Essa também toma. Tem você mais forte. Esse ovo colorido, pai. Tchau, tchau, gente. Paulo. Ó a brisa. Os caras tem até black label, viado. Isso que é stand, mano. Aqui é pro chefão? O que que é isso? É só pra quem pode, né? Caraca, os caras... Aí sim, hein, mano. Esse ovo aqui, pai? Qual que é a ideia do ovo? O Ricardo trouxe aqui da Alemanha, falou que ele fica 20 dias aqui, ele liga a casca, aí eles metem a cor aqui neles pra ficar uma cor diferente, aí é só comer, mano. O negócio é... Você é louco, comer isso aqui mata. Pode comer, mano, tá cozido aí dentro. Sério aí. Mesmo? Sério, eu abri aqui o centro. Esse cascão aí, vamos ver. Não, não, vou comer meu omelete primeiro ali, pera aí, deixa eu comer meu omelete primeiro. Laranjinha. Vai comer mesmo? É, você. Vai só morder? Não, tem que descascar, né, pô? Tá cozido ali, velho. Ah. A Graciele comeu? O que ela falou? Achou bom. Primeiro vou comer meu omelete ali e depois nós brinca com esses coloridos aqui, pai. Eita porra, vou esperar dar uma esfriadinha que tá quente. Cara, e é só pôr essa parada aqui, velho? Exatamente. Interessante, interessante, interessante. Se você acrescenta o que você quer, já era. Já era, né? Pô, interessante. Isso é legal. Mano, esse Fini aqui é zica, hein, pai? Será que nós conseguimos ganhar um aqui? Vamos ver. Então, pai, deixa eu ver. Esse é o mais zica, pai. Bola aqui, pai. Fini é embaçado, mano. Eu gosto mais desse beijinho aqui, velho. Porra, aqui é uma feira bem top, velho. Chamou o pai pra vir amanhã aqui, vamos ver se ele vem. Ele curte essas paradas. O que que nós conseguiu? Olha o que que nós conseguiu na carteirada do pai aqui, fellas. Um finizinho, um beijinho. E nossa, viado, eu tô fugido, mas não ia guardar, mas é bom. Fiquei sabendo que eles têm uma linha zero açúcar, velho. Eu pedi pra eles enviar pra mim. Vamos ver. Olha isso. Qual que é a brisa? Chega na voadora dele e fala. Mano, qual que é a ideia, mano? Tem o stand da Balalaika no rolê, viado. Os caras chapando na Balalaika, viado. Levaram a madrugada, só pra deixar vocês verem. Nossa, aqui é coisa de gordo, viado. Pãozinho, mano, aqui mata, viado. Nossa senhora! Porra, onde eu vou, eu vejo bolo, velho. Pão, pega a visão. Uma rosquinha, viado. Onde eu vou, eu vejo isso, mano. Nossa! Parecendo o Chris Gordon, né, mano? É isso aí, galera. Me assustei com o tamanho da linha da Mandubim, velho. Eu achei que era só
potinho de pasta de amendoim, véio, mas a linha vai muito mais além disso, né? Não, tem bastante coisa, pô. A gente trabalha tudo que é de amendoim, a gente tem. Até paçoca. Tem paçoca, tem amendoim temperado com sabor. E, vai, e pretende ter uma linha de paçoca mais light? A gente vai ter uma zero, se Deus quiser, no segundo semestre. Porque é difícil? Qual que é o... Não, a gente tem que acertar pra não ficar igual que todo mundo tem, né? Tem que fazer um trabalho diferente. A nossa linha já é diferenciada. Então, se for pra fazer, que a gente vai fazer, vai ser diferente do que tem no mercado. Legal. Pode ter certeza. E já estão fazendo no... Esquisito aqui pasta, né? Isso, já tem o creme, né? Que é o potinho azulzinho nosso, que já é uma paçoca cremosa. Que é essa. Aí... aqui, cadê o... Opa, só de boa? É esse aqui, né? É isso aí. Qual que é a diferença? Sabor? É o sabor, né? A gente procurou pegar a paçoca nossa, deixar ela na versão light, né? Aí é sal light, stevia nessa posição e amendoim. Só é 3 IBGs. Qual que é esse aqui? É esse daí. Vou experimentar, que chegou lá em casa, mas eu não cheguei a abrir. Deixa eu ver aqui. Essa é mais saudável que aquela, pensando em dieta? Pensando em dieta, sim. Porque ela tem... saborosa. É. Ela tem sal light e stevia, né? Então a gente lembra... Ah, eu senti o salzinho aqui. Então é pra lembrar a paçoca. Segredo, mesmo. Né? O segredo é isso aí. E a vermelha? Aí a vermelha já é a natural. Já é natural. Ela vai ter açúcar e vai ter sal. Então ela vai ser mais doce, ela já vai lembrar o doce mesmo de paçoca. Entendeu? Legal. Canela, legal, vocês estão numa feira diferente, né? Apas o nome dessa feira. Isso, voltado pro mercado. Mercado mesmo. Então você tá, essa área você já tá há quanto tempo na mercado? Então, a gente vai começar a entrar agora. A gente atuava só na parte de fitness e na parte de atacado de doce. Agora e vai agora, como é tendência do supermercado ter a linha de produto natural, então a gente vai entrar com a linha toda. Essa sua linha de paçoca seria uma linha igual daquela... Como que é o nome da marca famosa de paçoca? Da Santa Helena, da Paçoquita. É a mesma coisa? É a mesma coisa. E o preço, tá mais barato? É bem mais barato. Aê, vamos ver, né? Que eu costumo comprar também, pô. E vamos esperar a linha light, né, pra academia? No segundo semestre vai ter, você vai ver. É isso aí, tamo junto, galera. Mandou bem na APAS, é nóis.